Saúde, velho. Vai dar uma merda isso, mano. Eu tô rindo. GG, calma. Mano, vai tomar no cu, filhas da puta. Fiquei rindo, velho. Ficou uma merda aí, certeza, velho. Deixa eu levantar a luz aqui de novo. Não quero nem ver isso, velho. Mano, é sério? Mano, esse sou eu, galera. Ah, esse que não pode, velho. Mano, não, sério, de sacanagem, velho. Mama baby. Only son in the house, she had to blame me. Anytime she...